Festas e Eventos TV é um oferecimento de Pátio Central Shopping, o shopping do centro. Rua Cândido Mariano, 1380. Telefone 3026-2800. Comemorando um ano de muito sucesso e realizações, a Ticomia Formaturas realiza a Ticomia Experience, um momento para festejar aos lados futuros formandos em uma festa épica. Atrás, eles chegaram em Campo Grande para mudar o cenário de formaturas na região e hoje conseguiram transformar tudo o que foi sonhado em realidade. Com resultados surpreendentes e mais de 1000 formandos em carteira, a Ticomia Formaturas comemorou seu um ano de sucesso com uma noite incrível de festa. Está sendo uma experiência realmente maravilhosa, né? A gente criou essa festa para comemorar esse um ano, que foi um ano com excelentes resultados, acima até da expectativa. A gente, um ano, a gente atingiu mais de 40 contratos e mais de 1000 formandos, né? Então a gente tem muitos, a gente tem mais de 1000 motivos para comemorar nessa noite, né? Então essa balada hoje, que é a Ticomia Experience, foi feita para celebrar esse sucesso da Ticomia em Campo Grande. E também agora em Dourados, né? E também atuando no Paraguai. Então tem sido um grande sucesso. A gente tem aí uma explosão realmente só de coisas boas. E aí tá vindo aí uma temporada fantástica também de formatura. Trazendo as mais diferentes atrações, os convidados foram recepcionados por dançarinos em vitrines de pano. E na parte musical, quem abriu a noite foi o DJ Gabriel Ribeiro, junto com a dupla Newton no violino e Samuca Brasil na percussão, animando a galera. Olha, a festa tá incrível, o som é incrível, a música é incrível, a iluminação, tá tudo perfeito, do jeito que eu já imaginava que eles fariam, porque eles sempre fazem assim. O grande diferencial da Ticomia Formaturas são seus projetos personalizados. Com todo o cuidado e atenção, eles conseguem elaborar junto de cada turma festas com temáticas lúdicas, alegres e agitadas nunca vistas antes. Achei super legal, porque nenhuma empresa daqui de Campo Grande indica, nenhuma oferece essa temática, entendeu? E eles foram a primeira empresa que chegou em Campo Grande, mostrou tudo isso pra gente, essa novidade, e mostrou realmente que eles cumprem com o que eles falam. As atrações da noite foram inúmeras, tanto na parte musical, com a DJ Bruna Moura, bares que serviam drinks de formas inusitadas, até na maquiagem, onde os convidados podiam se pintar com as tintas neon, super em alta nas baladas do mundo afora. Me chamou a atenção pela inovação, principalmente. Eles trouxeram coisas novas, coisas diferentes para a nossa formatura, então assim, foi o que mais me chamou a atenção, foi a inovação. Tudo que diferente tem, a festa, a animação, foi muito diferente, eu gostei dessa parte. A animação musical continuou com o grupo Clã, de hip hop e performances, que veio de fora só para agitar a noite campograndense na Ticomia Experience. Música.
E para ninguém se esquecer dessa festa magnífica, os registros fotográficos também precisavam ser originais. Desde a cabine divertida até as fotos com light painting, tudo saiu do tradicional. Gostei, achei umas atrações bem diferenciadas do que a gente possui hoje aqui em Campo Grande. Eles chegaram para mudar tudo. E sendo a festa em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, não poderia faltar um show com uma dupla sertaneja para fechar a noite com chave de ouro. Cristiano e Ronaldo fizeram as honras da casa, colocando todos na pista para cantarem. A gente achou o serviço deles bem diferenciado das outras empresas que tem aqui em Campo Grande e a gente gostou bastante da proposta deles. Obrigado por ficar antenado nas nossas matérias. Aproveito para convidar você também para curtir as nossas redes sociais e ficar por dentro das nossas últimas publicações.